Se eu gosto de caminhão, eu sou apaixonado por caminhão. Mas não é por falta de opção não, viu? É por amor à profissão. Vou dizer que é mil maravilhas? Jamais. A verdade tem que ser dita. Tem dificuldade? Tem muita dificuldade. Muitos aí mostram a ilusão. Muitos jovens aí dizem que querem ser chofer de caminhão, mas iludido com a ilusão que as pessoas lhe propõem e lhe amostram. Caminhãozinho bonito, arqueado, rolo de alumínio, mil maravilhas, sonzinho tocando, topá, painel chique de ouro, mas a realidade é outra. Tô dizendo que você não vai conseguir? Jamais. Eu tô apenas lhe fortalecendo, porque se você entrar num ramo só iludido, quando o negócio apertar, você vai afrouxar. Mas se você já entrar na profissão, você tem amor, já sabendo da dificuldade que você vai enfrentar e você vai conseguir superar, aí já é outra, já é um preparo. Apenas isso. Por isso que uns contam ilusões, eu conto a verdade. Quem está na realidade sabe o que se passa aqui. Quem está de lá não sabe o que se passa de cá. Tem dificuldade, tem pessoas que você vai se admirar, porque você pensa que lhe considera, mas não lhe considera. E tem pessoas também que você vai dizer, aquele cavalinho, rapaz, vai me ajudar e ele vai te ajudar. Você vai se admirar também. A estrada é mágica. Todo dia é um dia diferente. Passa os aperreios. Tem dias que tá bom, tem dias que tá ruim. Tem dias que você paga aquelas contas, tudo prestação atrasada, que você tá aprendendo, que você tá iniciando. Quando você tá iniciando é que é difícil. Mas você vai aperfeiçoando, você vai aprendendo, com o tempo, devagarzinho, acreditando em você, se dedicando. Porque o que dá evolução, a sua evolução, vai ser resultado de muita dedicação. Aí você vai conseguir. No começo vai ser difícil, mas não impossível. Acredite em você. É aquela coisa. Primeiramente, tem que ter amor à profissão. Vai ter muita dificuldade. Mas nunca vai ser maior do que a sua força de vontade. Aquela coisa, é estilo jovem. Estilo jovem, também tem os de origem. É aquela coisa. Tudo junto e misturado. Tem uns que você vai se unir, outros que não vão gostar de você pelo jeito que você é. E faz parte da vida, né? O cara vai praticando, trabalhando, realizando o sonho que o cara tanto quer.